mais um agarrão de forte dessa vez. Vai tomar o terceiro. Olha lá, hein? Mais um Tati. Vai atordoar, não tem overhead. Opa, Tati, trade! Trade muito bom. Pam, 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 pam. E agora pode vir pro agarrão. Teve time. Time mais uma vez, dessa vez não pegou. Canuto contestou, foi com seu chute médio, mais um agarrão. Chute forte de novo. Mais um agarrão. Não vai pular, tenta o chute médio de novo. Espera, defende. Harry, não foi. Hadouken de novo, mais um Hadouken. Consegue a punição. Pulou e agora pode finalizar, é isso? Atrasilou, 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 atordou. Quem é que vai pagar a coca, hein? É o do... Mais um agarrão. Barry, espera, de reversal. Belíssimo, hein? E agora tá uma leitura de matar, hein? Mais um agarrão. E é que Hadouken, Nandinho agarrou. Uma vez de olhada, tenta piercing de novo, seu forte não conecta. Espera, push down. Mais uma vez ele tentando os straights, ativação do trigger, teve a utilização e de novo vai pra cabeçada. Nossa senhora, hein? Caraca, meu amigo! Aegis Reflector vai sendo utilizado. O Prata tem que se defender agora. Se ele conseguir escapar de mais um, ele pode finalizar. Moonsault Slash consegue acertar. Moonsault Slash X finaliza. É 1-0 para o Prata.